Eu odeio segundas-feiras. Essa foi a resposta da Brenda depois de cometer um massacre em 1979 numa escola. Além de ter sido a primeira mulher atiradora nas escolas, ela também foi considerada a autora dos primeiros massacres em escolas. É possível também que ela tenha inspirado os ataques do Columbine e Newtown. Ela protagonizou os Berserk Crimes, que basicamente é uma referência aos Berserkers, um tipo de guerreiro assassino do povo nórdico. Cometiam os crimes possuídos por uma fúria incontrolável. A Brenda Spencer sempre foi solitária e era complexada com a aparência dela. Ela odiava a cor de pele, os cabelos ruivos e até mesmo os óculos que ela usava. E depois da separação dos pais, ela foi morar com o pai na frente de uma escola. Escola essa que seria o alvo do seu crime. Ela começou a sofrer abusos físicos e do pai. E aparentemente ela também era ignorada pela mãe. E tudo isso contribuiu para ela se fechar e se isolar cada vez mais. Ela e o pai dormiam num colchão de solteiro na sala. E nas noites que o pai dela chegava bêbado, ele batia e abusava dela. Mas quando ele estava relativamente bem, ele ensinava ela a atirar com um rifle. E até deu uma espingarda de ar comprimido pra ela. E assim como muito serial killers, ela também maltratava dos animais e até colocava fogo neles. Só que tudo isso foi ignorado pela polícia. E apesar da mãe declarar que ela era uma boa menina e bem comportada, desde os 10 anos ela usava drogas pesadíssimas e álcool também. Isso porque ela tinha de fácil acesso na casa dela, trazido pelo pai. Fora que ela faltava muito na escola e se comportava tão mal que ela foi internada numa escola para crianças especiais. A maioria das pessoas tinha medo dela, já que ela espalhava para Deus e o mundo que ela queria matar coisas, além de saber a sensação de pessoas. E o que, os pais fizeram quando disseram para eles que ela era perigosa e suicida? Nada. Eles não só não se importaram, como também recusaram que ela fosse tratada no hospital psiquiátrico. E as coisas foram piorando gradativamente. As drogas foram ficando mais pesadas e ela se gabava disso na escola. Fora que ela também odiava policiais e até comemorava quando eles perdiam a vida. E qual foi o incentivo que ela recebeu? Ela ganhou um rifle calibre 22 todo equipado de Natal. Foi um presente perfeito para que no dia 29 de janeiro de 79, uma segunda-feira, ela fosse até a janela da casa dela e começasse a alvejar todos que estavam se aproximando da escola. No começo, as pessoas pensaram que eram fogos de artifício, até elas começarem a ver os corpos caindo no chão. Duas pessoas perderam a vida. O diretor, quando estava correndo para ajudar uma criança, e o zelador, quando estava correndo para ajudar o diretor. E 8 crianças e um policial foram feridos. E quando, por acaso, os jornalistas falaram com ela, por acaso porque eles estavam tentando ligar na vizinhança para saber o que tinha acontecido e por acaso acabaram ligando para ela. Ela simplesmente respondeu: "Eu não gosto de segundas-feiras. Isso vai animar o dia." E ela só foi parada porque outro policial, com a ajuda de um segurança de outra escola, pararam um caminhão de lixo na frente dela, bloqueando a linha de tiro. Mais tarde, quando ela foi questionada pelos jornalistas, ainda pelo telefone, ela estava sempre plenamente calma e irônica. Ela ficava dizendo repetidamente que ela não gostava de segundas-feiras, que não via nada demais em atirar em pessoas que ela sequer conhecia e que o pai dela iria matar ela quando ele chegasse em casa e descobrisse tudo. E pior que ela ainda achou pouco. Ela achou que ela tinha tirado a vida de mais pessoas, porque segundo ela, ela viu um monte de penas voar. Ela foi julgada e os advogados tentaram alegar insanidade porque identificaram uma lesão no lobo temporal. Provavelmente porque ela apanhava do pai, mas na época foi atribuído a um acidente de bicicleta. E eles também tentaram alegar insanidade porque ela sofria de crises parciais de epilepsia. Mas ela se declarou culpada e foi condenada a pena mínima de 25 anos de prisão a perpétua. E essa história foi tão chocante que ela inspirou a música I Don't Like Mondays, da banda Bull Town Rats. E se você chegou até aqui, não esquece de deixar o seu like, se inscreve no canal para ver mais histórias como essa e me diz, você gosta de segundas-feiras?